as produtoras desse festival, ao convite maravilhoso que eu recebi para estar aqui nesse dia. Então quero homenagear Raquel Cadega, quero homenagear Helena Colasso, Nefertiti, todo mundo da produção e a Beth também. Enfim, todas as meninas, coincidentemente esse festival é feito por meninas. Então eu dedico agora para todas elas um grande agradecimento. Essa própria música, que é o nome de um estado, mas também é o nome de uma mulher. E é uma música que fez um grande sucesso na voz do grande Ray Charles. Então para vocês, Georgia. Para as meninas de Guaramirim. Georgia, Georgia.